E aí eles vêm chegando a partir de agora, é pé para baixo, é velocidade para cima. Está aberta a quinta etapa da temporada da Stock Car Pro Series aqui no Velopark. Já larga e larga muito bem ali. O Gabriel Casagrande já teve porta com porta. O Felipe Batista já passa reto ali na curva 2. Tem que segurar a onda, tem que devolver posição. Lá de trás o Ricardinho Maurício já vem para cima. Guilherme Salas vem se batendo ali com o Bruno Batista. E todo mundo buscando a sua recuperação, buscando... Pô, tá, só dá luzinha verde no retão. Menos do Rubinho. Vem se defendendo do ataque do Suzuki. Eles largaram lado a lado, o Rubinho vai mantendo a frente, vai ganhando a posição do Suzuki. O Casagrande não usou, e o atrás dele usou, então usou. Agora eles já descasaram, vamos ver como é que é. Se ele vai conseguir abrir mais diferença. É, o atraso do Rubinho também agora, né? O Rubinho segurou sem o push. O caminho. É, numa pista fechada, travada e curta, você saber a hora certa de usar é muito importante. Olha só. Olha lá, com o push pra segurar fica difícil ali no final da reta. Felipe Batista passa reto de novo. Lá na curva do túnel... São zebras altas, as bananinhas. Parece umas lombadas, né? Parecem as bananinhas. Olha o Petkoff ali com o Alan Kodair, já voou pedaço de carro. Kodair vem para ganhar a posição. Com o botão do push na reta, vem para ganhar a posição. O Alan Kodair vem para ser o 18º colocado. O Felipe Batista aproveita para ganhar a posição também. Já passa ali pelo Gianluca Petkoff. E aí o Serginho Gimenez... Com o Pedro Cardoso, ó. Saiu faísca ali? É, disputa de sair faísca, bate lata, risca a faca. E os dois foram na zebra. Ah, meu baby. Essa zebrinha aí deve ter causado algum incômodo. Olha aí, mais disputa lá com Tony Canaã. Com o Gabriel Robe passando aqui por fora. Um sanduíche de nariz fizeram ali. Exatamente. Aí, ó, informação na sua tela. Aquele toque, aquele risca a faca que a gente viu do Serginho. Com o Pedro Cardoso, sob investigação aí dos comissários. Não, mas vamos ver o quanto fez diferença esse push. Marcos Gomes vem, Zonta passa. O Zonta também acabou de usar o push que a luz acendeu ali. Essa é mais ou menos a conta que a gente tem que fazer. 40 segundos, 45 segundos de diferença, basicamente. Porque o trecho aí dentro do box é de 50 km por hora. Mas é 50 km por hora pra você fazer quase um quilômetro a 50 km por hora. E exatamente, desde a entrada. O Casagrande não voltou pra pista ainda, ó. Ele tá saindo aí. Ele vai tomar uma volta. Exatamente. Ele tá passando pelo Tuca Toniasi agora, que é o 27º. Ali onde ele tava, ele podia começar a acelerar. Então tá aí, ele volta. Em 20º vai saindo lugar. O Marcos Gomes, cadê o Zonta dali? O Zonta vai entrar agora. Aí, ó, o Zonta tá aí, ó. Tá vendo? Não sei não, hein? Vamos ficar de olho. Lá atrás tá vindo já com o push acionado também o Daniel Serra. O Zonta tá aqui, ó. Ui. Vai ser apertado, gente. Vai ser apertado, mas já tá passando. Vai ali voltar o na frente. Vai voltar na frente, Ricardo. Volta bem na frente. Será? Voltou. Olha aí, ó. Pelinho. Olha o que tá rolando aí. Zonta vem na frente do Gabriel Casagrande. No push aí. Agora vem com o push. Gabriel Casagrande coloca ali por dentro pra fazer a ultrapassagem pra cima do Ricardo Zonta. E assumir a liderança de prova. No exato instante que fechamos a janela de boxe. Mais recuperada, vamos ver. Gimenez e Massa. Olha onde passou ali o Sérgio Gimenez. O Massa na defesa. Ultrapassagem de Rubinho Barrichello em cima de... Olha o que ele fez com Michael Schumacher. Ultrapassagem do Sérgio Gimenez. Vinha de cano cheio, vinha com push, não tinha o que fazer, né? Tá, valeu o prejuízo? Tá rolando uma advertência para Felipe Massa pela disputa ali com o Serginho Gimenez. É. Os comissários vão entendendo que o Felipe poderia ter deixado o caminho aberto, né? E aí vai terminar o push depois. O Zonta tenta uma defesa ainda. Só que aí vem forte ali o Gabriel Casagrande, assume a liderança de prova. Pega mais um pedacinho, olha lá. O Zonta tocou, deu no fim da reta ali. Ele deu um totozinho ele no deu Gabriel. Um totozinho, não, ele deu o totozinho, foi no pneu, na barreira de pneus. Foi no pneu? Achei que foi tinha no sido pneu. No Gabriel. Foi na barreira de pneus ali, tocou e aí vai danificar e tal, quem sabe estragar a corrida dos ontem. Eu acho que já estragou. Guilherme Salas, Thiago Camilo, vale a nona posição de prova. O Guilherme Salas defende, o Thiago vem com o push, vai ser na curva 2, coloca por dentro, Thiago Camilo. Vem pra assumir ali o Thiago Camilo, a nona posição de prova. O Salas ainda permanece por dentro. Camilo tem que dar um pouquinho mais de pé pra confirmar a ultrapassagem. Nelsinho Piquet tenta vir no embalo. Vem junto ali, o Nelsinho chegou, hein? Thiago, Salas e Nelsinho brigando ali pela nona, décima e décima primeira posição de prova. E talvez a nona Nelsinho posição... quer porque quer. E a nona posição se larga do lado limpo, né? Da pista, o que é importante também.
O Thiago vai à frente, vai puxando esse trenzinho aí. Tomou um beijinho ali na traseira. Olha o Nelsinho tomou por fora. O Nelsinho vai tentar por fora, não é o melhor caminho nessa entrada de reta. Mesmo assim, ele sai colado ali pra cima do Guilherme Salas, que pode usar o push se quiser. Não, ninguém vai usar. Ninguém com push agora. O Thiago usou na volta anterior, né? Não tem push pra usar ainda o Thiago. E eles têm agora o Beto Monteiro de retardatário ali se aproximando. Já vem pelos últimos metros de pista. À frente dele tá ali o Felipe Lapena, que é retardatário. Gabriel Casagrande já vem pela reta. Já pode chamar o Macineiro. Pode aumentar a estante, porque tem troféu chegando pra você, Gabriel Casagrande. O Nelsinho passou o Camilo. Garante a vitória, Gabriel Casagrande. Vem pra ser o vencedor do Velopark. E olha o risca-faca que tá aí. Passou. Thiago Camilo, Canaã, galera da Matheus Vogel vai comemorando. O Thiago Camilo se defende, o Nelsinho já tá aqui na frente. O Thiago fica ali num tiroteio e vai terminar a corrida em 12º lugar. O 10º é Nelsinho Piquet, vai largar na pole position, Nelsinho. Parabéns a ele, hein, porque trabalhou e conquistou o que queria. Vai largar na frente. O César Ramos em 3º lugar, ainda não saiu a melhor volta, né? Aí o Zon tá recebendo o troféu de 2º colocado na corrida 1. Matheus Vogel leva aí o troféu de melhor equipe. Matheus Vogel ficou anos sem o Marcineiro. Agora eles têm um de... Tá vendo só? Um particular, você sabia, né? Marcineiro vem nas corridas já, pra saber quanto ele vai aumentar. Na carreta já faz o armário. Já vai com essa tico-tico e... Na carreta ele já faz o armário. Tá aí, Gabriel Casagrande pra receber então o troféu. Mais um! 2ª vitória dele na temporada. Líder do campeonato, Gabriel Casagrande. E aí a gente vai para a inversão, né? Trocamos o Gabriel Casagrande com o Nelsinho Piquet, trocamos o Ricardo Zonta com o Guilherme Salas, trocamos o César Ramos com o Matias Rossi, trocamos Daniel Serra com o Rafa Suzuki e trocamos Júlio Campos com o Rubens Barrichello. Temos a fila 1 então com o Nelsinho e Salas, fila 2 com o Matias e Suzuki, fila 3 com o Rubinho e Júlio Campos, fila 4 com Serra e César Ramos e fila 5 com o Ricardo Zonta e com o Gabriel Casagrande. E aí vamos por conta da direção de prova, a partir de agora é pé para baixo, é velocidade para cima. Vamos para a corrida 2 aqui no Velopark. Já deu uma fritada de pneu, já passa reto ali o Nelsinho Piquet. O Guilherme Salas vem junto com ele, Matias Rossi tem que segurar no freio. O Salas vai tentando por fora para ser o líder de prova, o Nelsinho se defende. O Matias Rossi tenta tirar proveito. Já coloca de lado ali com o Guilherme Salas para ser o 2º colocado, Matias Rossi. Aqui atrás tem briga ali do carro da Blau. O Atila vem lá de trás tentando achar um espaço. O Bruno Batista está na frente dele. Serginho Gimenez já se coloca por dentro. Já toca ali com o Felipe Massa. Felipe Massa já acertou o Atila Abreu. Aí já tem gente rodando, vendo tudo ao contrário. É o Lucas Forest. Já cai para a última posição ali o Forest. Eles vêm rasgando a reta. E aí sobe a fumaça do pneu pegando a carenagem. É o carro do Atila, né? E também o carro do Diego Nunes aí. É chuva de fibra de vidro para tudo quanto é lado. Olha o Atila, como tá o carro do Atila ali soltando fumaceira, tem pneu pegando, ele tomou uma na traseira ali do Felipe Massa. Tá aí, ó, condição que ficou o carro do Atila Abreu. Dessa vez acho que não vai conseguir acabar, vai ter que ir pro boxe mesmo. E o para-choque tá soltando ali, é, né? É, tá pegando feio ali. O para-choque traseiro tá soltando. Ó, veio o Sérgio Gimenez, vem pra cima do Atila Abreu. Ih, rapaz, Denis Navarro derrubou a barreirinha de pneus. Vai ter safety car. Vai ter safety car, muito possivelmente, aí com essa entrada. Olha lá, já levantou a plaquinha lá. Já tá ali a bandeira amarela, a plaquinha do safety car. Tá lá o aviso luminoso pros pilotos também de safety car. E quem acionou o push deve estar falando um belo palavrão debaixo do capacete. Com toda certeza, né? Olha só, repeteco pra... do toque ali do Denis Navarro com o Gianluca Petekoff. Nossa, mas ele destruiu essa barreira de pneu. E aí não tinha até pra arrumarem onde... isso aí agora. Ah, no caso, não, as fileiras não se desfizeram, né? Tá bem amarradinho, são né? Três fileiras, olha, ele acertou, mas elas continuam presas. Né? O caso é só... reposicionar. Só reposicionar. E aí vem eles, pé pra baixo, velocidade pra cima, é green, tá valendo! Relargada de prova. Nelsinho relarga bem, mantém ali a vantagem. Lá de trás vem o Cacá Bueno, ó. Se defendendo, fechando a porta ali pra Felipe Batista e pra Felipe Lapena. Tem o Galide ali atrás, tem o Gianluca, tem o Tony Canaã também. Você viu que rolou um toque e a peça fica apertando pra fora, rapaz, lá né? Foi o Galide pra fora. Traseira dele bem tortinha, né? É, foi pra grama ali o Galide. Vamos ver se ele consegue retornar pra pista. Olha o Marcos Gomes, na chegada ali no ganchinho, é o que a gente falava, é ponto de ultrapassagem, ele colocou por dentro, linda ultrapassagem, aí o Lapena
com o Tony Canaan. Nossa, mas aí não passa nem pensamento. Não, não passa nada ali. Marcos Gomes, olha o bonde da melhor volta também dessa. Olha o bonde. Segunda etapa. O Gabriel Casagrande, o Serrinha, é o Serrinha ganhou aqui, a posição do César Ramos. Vamos ver se ele passa na frente do Gabriel, é a disputa que vale. Vai saindo ali o Diego Batista, vai saindo o César, o Diego tá chegando. O Sérgio Gimenez também tá chegando pra parada. E aí Gabriel, o Salas saiu na frente. O Gabriel Casagrande voando. Tem a roda passando, rodinha, vai acertar solta, algum carro, já será? Já acertou, já passou reto. Nelsinho tá sozinho, então na pista, pista livre, vento na cara. É. Agora é a chance dele. Vamos ver a estratégia do Nelsinho. O Zonta tá abastecendo e bastante, hein? Perdeu um tempinho, hein? Perdeu muito tempo ali o Zonta. Quem que vai saindo ali? Carro da Blau tá saindo, rapaz. Quase pega o pneu ali. O Nelsinho pode se dar mal nessa brincadeira com todo mundo saindo, hein, cara? Vamos ver como que vai exatamente ser a parada dele. Pode pegar um trânsitozinho. Ah, vai pôr bastante gasolina, vai trocar o pneu de fora. E vai sair na frente da galera, hein? Acho que se deu bem o Nelsinho, pelo menos em relação a essa galera que tava no box, que parou antes que ele. Sim, olha lá, o carro mais próximo é o do Matias. Já passou na frente. Vamos ficar de olho, aparentemente vai se dar bem aí o Nelsinho. O Matias vem com o push acionado. Deu o Nelsinho, com um pouco de segurança. Posso cravar. Não deu, não! Não pode ou cravar, deu, não. Ou deu. Por pouco, não hein? Pode. Ai, beleza. Matias Rossi vem, então, passa errar, a frente cara do Nelsinho. Ricardinho Maurício ali vai saindo junto com o Guilherme Salas. Não é bom a gente ficar de olho, tem mais uma volta ainda. Olha o Ricardinho. Pra fazer a parada. Oi. De boxe. Guilherme Salas e Ricardinho Maurício batendo porta, batendo lata aqui no Velopark. Ih, rapaz, o Ricardinho... É, eu vi que fez um estouro. Estourou alguma coisa aqui atrás, né? Olha lá. Você viu que quando eles bateram roda, deu um estourinho, exatamente. Né? Tem gente fritando o pneu aqui no final da reta. É, o Casagrande tem que tomar cuidado nisso daí. Ele tá disputando o campeonato, a turma ao redor dele, ele não tem muita coisa a perder, não. Ah, a turma que tá ao redor dele tá querendo recuperar ponto no campeonato. Olha o Kaká colocando por dentro pra cima do Daniel Serra. Sensacional, ultrapassagem do Kaká Bueno. Marquinhos por fora também foi de aplaudir. O Thiago Camilo vem recolhendo. Tá aí o líder, Matias Rossi. Será que é hoje a segunda vitória? Alô, Argentina! Tá virando coisa de um décimo mais rápido. Já abre dois segundos quase. Do... A última volta dele foi a melhor. E acaba de fazer a melhor volta. Olha a pena lá, será? Podemos ter indício de safety car, independente de onde fica esse carro aí. Ele vai trazer na área de escape aqui do gancho. Ali tem uma área bem generosa para ele deixar o carro ali. E o Rossi vai chegando, né? O Nelson Piquet vai tentando tirar a diferença. Pode estar chegando a segunda vitória de Matias Rossi. Galera na Argentina, tá que tá ligada aqui no Stock Car Channel. Olha, a gente tá vendo aí a diferença do Matias em relação ao Nelsinho. Nelsinho vem com o push, vem pro ataque. Vai chegar na freada aqui no final da reta, segurou a onda. O Matias tem que dar uma recolhida. Os dois passam, dão uma beliscada na zebra e o Nelsinho vem pra assumir a liderança de prova. Toma a ponta novamente, Nelsinho Piquet. Vem Nelsinho Piquet pela última volta, reta oposta para ele. Menos de um quilômetro para ele celebrar a vitória. Ricardinho Maurício já vai ficando de fora de prova também. Ruim pro campeonato dele. Ruim pro campeonato do Ricardinho. Tá aí o Nelsinho, trazendo o carro da equipe TMG. Tá prontinha para comemorar. Já vem entrando pela reta, Nelsinho Piquet. A partir de agora é pé para baixo. Ninguém mais segura. Pode chamar o marceneiro. Pode aumentar a estante para colocar o troféu de vencedor da Corrida 2 da Stock Car aqui no Velopark, Nelsinho Piquet. Pode celebrar, pode comemorar. Nelsinho Piquet garante a vitória na Corrida 2. É vitória da equipe TMG, vitória de Nelsinho Piquet. Com Matias Rossi na segunda posição e Guilherme Salas na terceira posição. Estão aí os três na sua tela, na tela do Stock Car Channel. Celebração de Nelsinho Piquet, portanto. Vamos lá, troféu Man of the Race. Batata. Você é de humanas, mas é bom de conta, né? Meu caro Bruno Vicária. Tá aí. Alan, quando aí, mas erramos dois. Tamo bem, viu? Tem problema, vou contar uma pra você, Bruno Vicari, que você não participou hoje do nosso treino classificatório. Não. Os três palpiteiros passaram muito longe no Q3 de quem seria o pole position. Então você fica tranquilo. A gente vai pro pódio da corrida 2. Vai Guilherme Salas aí sendo chamado já ali
para ocupar o degrau da terceira posição. Segundo lugar. Já não é o melhor resultado dele, porque ele ganhou no Velocitar. Sim, mas bacana, né? Sim, duas corridas super, seguidas, super a gente tá no pódio, legal, né? Super muito legal. Bacana. Não rola. Tá aí o pódio formado, portanto, o pódio da corrida 2. E o Nelsinho Piquet comemorando aí a sua primeira vitória na temporada, a segunda vitória dele. Vai ali o Henry Soares, que é da Toyota. Nelsinho acelera de Toyota. E é a celebração pro Nelsinho. Portanto, a festa do pódio pra gente fechar a nossa transmissão, marcando encontro pra você aqui no Stock Car Channel. Valeu demais, Pingo. Até daqui a pouco. Bruno Vicari, até daqui a pouco pra você também. Seguimos acelerando juntos.